Fala, meus amigos, beleza? Estamos aqui de volta com mais informações do nosso Tricolor. Se inscreva aqui no canal, participe, comente, deixe seu likezinho, assim você recebe todas as informações do nosso Tricolor. Lembrando que é importante você ativar o sininho para o YouTube te notificar com as informações do São Paulo aqui no nosso canal. Participa, comenta e deixa o seu like, assim você ajuda também no crescimento aqui do nosso canal. Bom, galera, tenho certeza que muitos São Paulinos acordaram super felizes nessa quinta-feira, já que o São Paulo conseguiu contratar James Rodríguez. Essa negociação, galera, já vinha acontecendo há quase um mês na equipe do São Paulo. O nosso tricolor também agiu nos bastidores para não alarmar também outras equipes que poderiam entrar na negociação e dificultar, né, galera, essa contratação do nosso tricolor. Então a diretoria do São Paulo agiu muito bem e conseguiu fechar a negociação com a chegada de James Rodríguez na equipe do São Paulo. Galera, essa negociação envolveu vários fatores na diretoria do São Paulo. O primeiro, esse jogador vai chegar e receber também menos que Daniel Alves na equipe do nosso tricolor. A diretoria do São Paulo pretende pagar, galera, para o atleta menos da metade do que Daniel Alves recebia na equipe do São Paulo. Lembrando que o jogador recebia algo em torno de R$2 milhões como salários da equipe do nosso tricolor, somando luvas e salário do atleta. Vale atentar que na ocasião o Daniel Alves também não tinha contrato com outras equipes e com isso o São Paulo pagava luvas e também salários, né, galera, ao próprio jogador. Então, somando tudo, daria mais de R$2 milhões por mês e o São Paulo teria que pagar o atleta. Hoje o São Paulo tem um acordo com o jogador que está preso, né, na Espanha. E com esse também o São Paulo ainda paga esses vencimentos. Lembra que tinha contrato com o nosso tricolor ainda em 2023 e o São Paulo rescindiu o contrato com o jogador. Então a chegada de James Rodríguez vai custar muito menos para a equipe do São Paulo e o jogador também que atua na posição. Daniel Alves atuava em outra posição e veio para atuar no meio campo da equipe do São Paulo. Outro pensamento que a diretoria do nosso tricolor tinha nessa negociação com a chegada de James Rodríguez é que o São Paulo queria, galera, um camisa 10 que atuasse aí também como um Rafael Veiga importante para a equipe do Palmeiras. E o São Paulo queria esse atleta importante para a equipe do nosso tricolor nessa temporada, né, galera? Com isso também foi ao mercado procurando esse jogador que poderia chegar e atuar também como Rafael Veiga importante para a equipe do Palmeiras. E também nesse caso, James pode ser importante para a equipe do São Paulo. Então, a negociação pontual. Outro jogador, galera, que foi importante também nessa negociação foi Rafinha. O atleta também é amigo pessoal de James Rodríguez e ajudou a convencer também o jogador a atuar no futebol brasileiro. Falou também sobre o São Paulo e também que poderia ter um projeto muito bom para o jogador se destacar na equipe do nosso tricolor. Então, né, galera, Rafinha foi importante. O São Paulo em nenhum momento entrou em contato pessoalmente com James Rodríguez e também usou Rafinha, galera, para conversar com o jogador e o São Paulo negociava com o staff do atleta para chegar na equipe aí do nosso tricolor. Então essa negociação foi muito bem amarrada pela diretoria do São Paulo e também, galera, então a diretoria do São Paulo utilizou a influência de Rafinha para ajudar na negociação e a contratação do jogador. Lembrando que James Rodríguez chega na equipe do São Paulo com um contrato de 2 anos e meio na equipe do nosso tricolor. A princípio vai receber salários igual a de Caleri, algo em torno de R$500 mil. A partir do ano que vem vai receber luvas também, galera, então esse salário dele vai aumentar um pouco mais. Essa contratação, galera, não é tão pesada para a diretoria do São Paulo, porque o nosso tricolor também vai utilizar fundos como aí direito de imagens, venda de camisas e muito mais, né, para também pagar o salário do jogador. E lembrando, galera, que a equipe do Corinthians também conseguiu contratar jogadores aí como um defensor e também a chegada do atacante Rojas, com essa, utilizando esses fundos aí de televisão, né, de marketing, também de venda de camisas e outras coisas também que acrescenta na equipe, com isso também consegue fazer grandes contratações. Lembrando que o futebol brasileiro também passa por algumas mudanças, deve chegar grandes investidores nos próximos anos, e isso vai ajudar em muitas negociações dos clubes com alguns jogadores que vão chegar aqui no Brasil. Então, galera, são boas notícias e o São Paulo consegue fechar essa grande contratação para o futebol brasileiro e principalmente para a equipe do São Paulo. Assim que tivermos mais informações sobre essa contratação, voltamos e trazemos aqui em nosso canal para manter você torcedor sempre informado de tudo que aconteceu no nosso tricolor. Bom, espero que você tenha curtido essas informações. Deixe o likezinho, comente sobre esse assunto, sempre com muitas notícias do nosso tricolor. Forte abraço, fique com Deus e até a próxima!